nosso canal? Já ativou o sininho? Vamos aumentar a nossa turma! Gente, gente! Vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora! É hora! É hora! Malinha, abre agora! Uma mora! Ai, delicinha, delicinha! Aqui no Mundo Ripilica tem um monte delas! E tem uma pessoa que gosta muito de comer essas frutinhas. Ele mesmo, o Lilipete! Ai, ele desapareceu nesse dia. E a gente teve que procurar por muitos lugares. Era aqui,